Olá pessoal, tudo bem? Gente, vamos pintar morango. Improvisei aqui uma mesa para ver se vinha para um lugar que não tinha barulho. Mas parece que não tem jeito não. Tem uns terrenos vazios do lado e ficam uns barulhos de cigarro. E ó, minhas unhas já estão sujas de tinta. Então, pessoal, o morango, ó, esse aqui eu pintei de um jeito, esse de outro. E ele tem várias formas de pintar, né? Tem pessoas que usam o amarelo ouro, outros usam o rosa chá e o vermelho, púrpura, e vai esfumaçando. E hoje a gente vai pintar um com batidinhas. Esse que a gente vai pintar vai ser com batidinhas. E as sementes também tem várias formas. Ó, esses aqui eu fiz só com o ladinho do pincel, o cantinho. Coloquei vinho e branco. Esses aqui eu já usei foi o sépia. E fiz um contorninho com branco e usei foi o pincel zero. Ó, esse pincelzinho de contorno. Essas folhas eu usei o verde pinheiro, mais o verde pistache. Essas aqui eu já usei foi o verde oliva. E a gente vai trabalhar, tem várias formas para vocês escolher na hora que vocês for pintar. Eu vou começar aqui. Normalmente eu começo ele de cá, né? Vem descendo, fazendo o morango. Tem pessoas que começam pelo ponto de luz. Às vezes eu chego a começar assim também. Vamos trabalhar aqui, ó, aqui eu tenho o vermelho tomate, amarelo ouro e o púrpura. Vamos começar com o púrpura. E a gente já pode vir criando uma sombra também. Facilitar, né? Ver se eu ganho tempo nesse vídeo. Faço uma coisa mais fácil, que o nosso vídeo de ontem ficou muito longo. Ó, aqui eu tenho o vinho. E aí eu vou pintar dando batidinhas. Pegando púrpura. Vou fazer um contorno assim, ó, pra facilitar. Isso aqui tá por cima. Aqui ele tá embaixo. Ó, nas bordinhas faz um contorno e vem pintando com batidinhas. E aí eu já vou pegando o vinho e criando a sombra. E fica aqui, ó, embaixo das folhinhas dele, né? As sépulas, ah, eu não sei como que chama. E aí você vai fazendo um degradê de cores, ó. Vai usando essas três cores. Não usei o amarelo ainda. E aí, pode ir pintando com batidinhas. Esse aqui eu fiz com mais com batidinhas. Esse aqui eu já esfumacei mais um pouco. Vou usar agora o vermelho tomate. Se vocês não tiver, pode usar o vermelho vivo. E aqui, ó, se a gente fizer um vermelho já mais chamativo, a gente pode fazer uma misturinha dele com amarelo ouro. Eu deixei a sujeirinha lá na tampinha, né? No amarelo ouro. E é bom vocês ir aprendendo essas misturinhas pra não tá toda hora comprando tinta, né?
que eu vou fazer o contorno. E eu ia fazer ele pra gente passar o... Olha, isso aqui eu não coloquei o amarelo ouro ainda. Vou colocar um pouquinho aqui no meio. Eu ia fazer ele pra gente passar a termolina leitosa. Aí a preguiça não deixou, né? Tô um pouco cansada. Aí ia fazer aqui, ó, uns... É, bastante coisa, né? Ligar um morango pra outro. Fazer uns galhos. Ia fazer todo em volta desse pano. Quando secasse, ia vir com... A termolina leitosa. Passa de um lado do desenho, por cima do desenho, pegando aqui, ó. Se vocês for usar a termolina leitosa, você pega uma parte mais pra pintura e deixa passar um pouquinho aqui, onde vai recortar. E aí passa de um lado, espera secar. Depois passa do outro. E aguarda a secagem também. Aí aqui recorta, demora um bom tempinho pra recortar, tá? Quando tiver bem seco. Ó, aqui eu já fiz um ponto de luz. A gente depois vai colocar o brilho. Alguns mais clarinho aqui. Um vermelho mesmo, ele não tem muito, não é muito claro, né? Ele é mais o morango mesmo. Ele é mais avermelhado mesmo. E aí, assim, ó, ele não é pra ficar alisado, né? Esfumaçado. Ó, agora a sementinha. Eu vou fazer igual a desse. Bom, se for essa aqui, vocês vão dar profundidade, né? Com o vinho. E aí tem vários jeitos. A gente dá profundidade. E o ideal é que você faça assim, ó. Faça uma, aqui duas e uma. E vai fazendo esse... É igual o pessoal faz aquele poazinho, né? Nos tecidos. Só que às vezes eu faço só um pouquinho. E pronto. E aí, se vocês quiserem, vem aqui, ó, com o branco. Já tá colocando aqui do ladinho, ó. Sementinha desse eu fiz com o vinho, não sei se eu falei. Aquele lá eu fiz com o sépia e o pincel zero. Aqui a gente vai fazer o brilho. Então, pessoal, eu vou pedir de novo. Pra vocês deixarem um joinha. Se ainda não é inscrito, se inscreve. Compartilha. Se inscreve e ativa o sininho, né? Pra receber mais notificações. Agora a gente vai fazer as folhinhas dele, né? Que eu não sei falar o nome direito. Melhor não arriscar. Vou usar aqui o verde. Verde pinheiro. Vou usar o verde pinheiro. Esse aqui acho que eu coloquei um pouquinho do verde pântano. Eu
Eu vou fechar aqui minhas tintas pra não secar. Olha só, isso aqui eu vou tirar, ó. Esse vermelho daqui, que senão vai alterar a cor da minha tinta. Então, aqui eu vou preencher com esse verde, que é o verde pinheiro. Nossa, eu já fiz, ó. Tô com um espaço bem pequeno aqui. E a mesinha que eu tô usando é só isso aqui mesmo. Só a conta aqui do tecido. Aqui acho que já vou fazer pra encher isso aqui tudo. Não é legal pegar a tinta na tampinha. Ó, aqui agora o verde pistache. Vou fazer o formato aqui das folhinhas. Isso aqui tá por cima, né? Então, a gente pode colocar essa folhinha. Nossa, isso aqui tá por baixo. Mas vai ficar certinho. Ó, aqui vocês podem estar usando. Eu nem fiz isso no outro. Vou usar um pouquinho. Parece que eu não trouxe a tinta preta. Vamos ver se dá certo aqui com azul marinho. Só pra mim não ir buscar a tinta preta. Dá uma profundidade aí, né? Olha, eu trabalho bastante com o cantinho do pincel. O branco. A gente vai fazer umas viradinhas aqui, né? Dobrou a folhinha. Pinheiro. Vou usar o verde pinheiro. Bom, essa aqui eu usei o verde pinheiro. Acho que eu usei um pouquinho de verde pântano. Pra iluminar, eu usei verde pistache e branco. Pra essa outra, acho que eu vou usar o verde oliva. Ah, e também coloquei um pouquinho de azul marinho. Essa eu vou usar o verde oliva com azul marinho. Essa é a nossa cor aqui principal, né? De base. Um pouquinho de azul marinho.
E aí você escolhe, você começa a pintar da base para a ponta. Sejam livres. Que até eu mesma, às vezes, eu pinto diferente. Ó, aqui vamos deixar mais escuro aqui no meio, né? No centro. Vou deixar aqui bem escuro. Aqui a gente vai trabalhando. Fala aí, pessoal, o que vocês estão achando dos vídeos? O que eu tenho que melhorar? Bom, eu sei que tem muita coisa para melhorar, né? Mas qual é a principal para ir ajudando? Só não pintei a coxa hoje, porque eu não tive tempo para fazer ela ainda. E aí, como eu já fiz, já tem vídeo ensinando a fazer parte da costura, aí eu acho que não tem necessidade. Agora eu queria fazer, pensei de fazer com rosas mesmo, mas aí já tem vídeo ensinando com rosas. Se alguém quiser comentar aí nos vídeos, aí no próximo eu vou fazer de acordo com vocês comentar. Então, porque ela vai ser preto e branco, né? Então, eu acho que fica legal ela, umas rosas preto e branco. Até porque eu já pintei um assim, né? Colocar mais um pouquinho de azul marinho. Pra escurecer mais um pouco aqui, ó. Ó, aqui eu tô preenchendo. Então, não tem segredo. Vocês vão fazendo. Eu vou ver se eu consigo clarear mais esse vídeo. Até aqui pra mim tá escuro. Então, agora com o verde pistacho. E aí, vocês podem estar misturando no pincel. Eu vou misturar um pouquinho aqui no pratinho. Deixa eu pegar outro pratinho. Olha só, vou misturar aqui, ó. Eu vou colocar mais branco do que o verde. Aqui eu vou misturar. Não vou nem pegar aquele resto de verde lá. Vou limpar aqui o pincel. Ó, só de um lado do pincel. Tirar o excesso do outro lado. A gente vai trabalhar aqui. Vamos fazer essa iluminaçãozinha que tem nas folhas. Tá vendo como é simples? Aqui eu vou arrumar aqui ela. E aí, do outro lado, a mesma coisa.
E aí, continua aqui, né? Por isso que é bom você trabalhar com o que tá embaixo. Não precisa tá desviando tanto. Vou arrumar essa aqui. Aqui eu achei que não ficou legal também. Tá um pouco escuro, espero que fique bom. Pra mim tá bem escuro mesmo. Pegou a sombra da... Essa luz aqui já não é boa, né? Pegou a sombra do... celular, né? Com o suporte. Aqui, se quiser vir fazer uma nervura, você pega uma cor bem escura. Faz a nervura da folha. Mas eu acho que nem tem necessidade. Ó, pode criar uma sombra, né, que tá embaixo. Você consegue, ó. Criou uma sombra. Agora ela ficou por baixo da outra. Então, pessoal, é isso. Quando ele secar, eu vou fazer a sombra. Comentar aí o que vocês achou. Se vocês quiserem, eu faço um outro vídeo com um morango mais diferente. Uma maneira até mais simples, né, de pra pintar também. E aí, quando ele secar, eu vou fazer a sombra. Talvez eu use o verde pistache ou puxo um pouco pro siena natural, né? E aí eu vou misturando algumas cores pra dar a impressão que pegou um pouco das cores que a gente tá usando aí no nosso desenho já. É isso, até o próximo vídeo. Um grande abraço e Deus abençoe a todos que tá assistindo meus vídeos, que tá inscrito. Tchau, gente, até o próximo vídeo.